É, Raíssa. Não é aqui não. E agora? A gente vai passar no meio da pedra? Acho que vamos. Ih, mas o motorhome não passa ali não. Ah, meu Deus. Não? Acho que não. 2 metros de largura. Caramba, gente. Paramos aqui bem na saidinha do viaduto aqui, porque a gente olhou pra cima, deu de cara pra igreja. Falei, nossa, que vista. Que bonito, hein? A gente lembrou também que outra coisa, além de chocolate que é muito famoso aqui na Bélgica, é batata frita. Não sei se você sabe, se você já ouviu falar, mas todo mundo fala que as batatas fritas da Bélgica são maravilhosas, muito boas. Bom dia, bom dia, bom dia, pessoal! Bom dia, seja bem-vindo à nossa Volta Sem Rota. Eu sou o Guilherme. Eu sou a Raíssa, esse é o nosso motorhome, nossa casinha na qual estamos viajando pela Europa. Então, se você não viu o último vídeo, nós chegamos ontem em Luxemburgo e dormimos de ontem para hoje na IKEA, ó, aquela loja, ou IKEA, né? Alguns conhecem como IKEA. E bom, a gente já ficou várias vezes durante a nossa viagem no estacionamento. Sempre que a gente está em dúvida, ah, onde que a gente vai dormir, procura aí, acha uma IKEA perto da gente, ah, tô dormindo aqui, é resolvido. Exato. Só que a gente estava achando que a gente estava em Luxemburgo. Tanto é que no vídeo anterior a gente estava falando: ah, no próximo vídeo a gente vai chegar na Bélgica. Eu ainda falei, acho que eu ainda falei assim: Umas a gente duas vai horinhas. dirigir 1 ou 2 horinhas e chegar na Bélgica. Gente, nós já estamos na Bélgica e nem A gente sabíamos. saiu de Luxemburgo, nós dirigimos por 20 minutos até essa IKEA aqui. E aí, ontem, um pouco antes de dormir, a Raíssa abriu o Google Maps e viu que essa IKEA já tá dentro da Bélgica, Dentro não da é mais em Bélgica. Luxemburgo. Então a gente já tá na Bélgica. Ou seja, Luxemburgo é um país muito, muito, muito pequenininho, muito. A gente dirigiu tipo 1 horinha, chegamos em Luxemburgo, de Luxemburgo até chegar aqui nessa IKEA foram 20 minutos É porque e já estamos na a gente Bélgica. saiu pra esquerda, né? Se a gente subisse reto, aí dá pra dirigir 1 hora, 1 hora e meia até sair de Luxemburgo. Mas como a gente saiu pra esquerda, a gente entrou aqui no sul da Bélgica. Então tá ótimo, agora a gente vai subir pela Bélgica, né? Sim. Bom, marquei alguns pontos pra gente ir conhecendo no caminho, um lugar para dormir hoje à noite. Então, hoje já estamos um pouco mais organizados do que no último vídeo. Se você não viu, vai lá ver, porque foi perrengue, porque a gente estava sem internet, a gente não sabia onde que a gente ia dormir ontem. Foi uma loucura, Mas mas deu mesmo estando certo. organizado, não é garantia que vai dar certo. Não, ou que a gente não vai querer mudar os planos, É, a né? estrada ela é. Bom, então assim, já tomamos café da manhã, já almoçamos, ficamos um pouquinho parados aqui trabalhando e agora então É hora vamos de pegar a partir. estrada, ó, colocamos aqui no GPS um ponto que eu quero conhecer, que é um jardim de um castelo. É 1 hora e 12 minutos. Então, daqui a pouquinho a gente chega lá. Bora. E se tiver alguma coisa interessante no caminho, a gente mostra pra vocês. Chegamos em algum lugar que a gente não sabe onde é. Raíssa queria ir ver um castelo em algum lugar, mas chegamos aqui, ó. Viemos descendo pela ruazinha que a Raíssa fez uns takes que eu coloquei aqui para vocês verem, mas não sei agora o que a gente faz. Aqui tem o portão ali do castelo. Era para ver um castelo, mas parece que a gente chegou de um lado errado. Deixa eu ver aqui se tem alguma. Aqui, ó, aqui é proibido entrar. Estou escutando vozes e estou escutando água. É, Raíssa. Não é aqui não. E agora? Agora é manobrar o motorhome e voltar, né? Fala com nós! Que saco! A gente andou pra caramba pra chegar aqui. Andou pra caramba pra chegar no portão dos fundos. Mas pelo menos o portão é bonito, mano. Olha lá, tem duas torres. Era pra chegar lá do outro lado. O GPS sacaneou a gente. Sacaneou. E a estradinha era bem estreita. Ainda bem que aqui ela largou e vai dar pra gente virar. Será que se a gente bater aqui no portão aqui, alguém atende a gente? Aí você falou, amor, vamos seguindo aqui. Ih, amor, tem que descer tudo Ai, meu isso. Deus do céu. Deixa aqui. Aqui numa motoca ali, de frente. E um carro. Manobrar aqui e vamos partir. Pode ser? Pode ser. A gente até pensou em ir, mas
trem tá tão complexo. Melhor não arriscar. Melhor não arriscar, porque depois chega lá embaixo, lá, não sobe mais ou não dá pra manobrar. Ferrou-se. Complicado. Vamos voltar daqui mesmo. Partir pro próximo destino. Próximo ponto. Que na verdade ali ia ser só uma paradinha no castelo, que parece ser muito bonito. Só pra ver de longe, na verdade, né? É. Próximo esse azulzinho aqui em cima. Aqui, é. Né? Bora lá. Gente, olha que bonitinho. É um vilarejinho aqui. Com umas casinhas lindas, muito lindas. Essa primeira aqui tem até piscina, que a gente viu lá de cima. É, lá de cima a gente viu, tem um piscinão ali, um monte de gente na piscina. Olha só, de tijolinho. Olha como lembra aquelas casas dos Estados Unidos. Muito lindo, né? Lembra muito as casas lá em Memphis. Aham. Uhum. Caramba. Lembra muito. Olha isso. Tudo sem muro. É verdade, tudo sem muro. Muito lindo. Olha esse tijolinho vermelho. Muita casa de pedra aqui, né? Nossa, e olha a rua. Nossa, bem bonito. Nossa, bem bonito. Cara, que lindo. Bem bonito essa região aqui que a gente tá passando, viu? Na verdade, essas são as primeiras casas que a gente tá vendo, né? Ah, porque a gente tava na rodovia, né? A gente tava na rodovia, não tava passando por nenhuma cidade. Depois a gente começou a passar, assim, nos vilarejinhos, no meio da natureza. Mas só natureza, tipo, fazenda, sem casa. Aí agora, olha essa. Ah. Aí agora sim a gente tá vendo as casas aqui. Bem bonito. Nossa, tem um viaduto que passa lá em cima. Enorme. Bom, mais 5 minutinhos a gente chega lá no próximo destino, que eu nem lembro o que é. Acho que é uma cidade que a gente vai. Provavelmente não tem estacionamento, porque a Raíssa não se liga nisso. É. Preciso fazer minhas pesquisas melhor. Gente, a cidade é essa daqui, ó. Uma cidade linda. Olha aquela casinha no Rio. Ali. Caraca, muito lindo. Que linda. E essas pedras aqui no morro, olha isso. Cara, olha essas pedras. E a cidade aqui, ó, na beira do rio, embaixo das pedras. Tá parecendo Hallstatt. É, cara, olha aquela pedra, gente. Tem uma fissura ali no meio. Olha aquilo, caraca. A gente vai passar no meio da pedra? Acho que vamos. Ih, mas o motorhome não passa ali, não. Ah, meu Deus. Não? Acho que 2 metros de largura. Não, passa não. 2,70. Será que passa? Quantos metros tem o motorhome? Para aqui. Eu já passei em lugares. Cara, que louco! Não, não vai passar ali, não. Ah, passa. Não passa? Caramba, agora ferrou, hein? Será gente, que passa? Gente, a entrada na cidade. É um negócio. É isso. Não tem como chegar na cidade sem ser por aqui, no já meio dessa não pedra. Passar. Não, não, amor. Mas não pode parar o carro aqui? É, vamos parar aqui, vamos ver o que a gente faz. Meu Deus. Meu pai. Que coisa louca. Rindo de nervoso, tá, galera? É, tô de boa. Olha aquilo. É, mas é muito maneiro, muito maneiro. Mas realmente, aqui é contramão. E agora? Como que a gente sai daqui? Pra voltar ali. Era pra ter parado lá, cara. Será que pode deixar o carro aqui? Sim. Gente, olha isso, é muito louco isso. Caraca. É muito alta essa pedra. Olha isso. Que doideira. E olha o rio também, bem bonito, né? É, e muita lancha, barco. Vamos ali do outro lado. Ó, o motorhome ali. Mas eu não posso voltar na contramão aqui, pô. Eu não sei o que você vai fazer, cara. Como que a gente vai sair daqui? Será que o motorhome passa ali? Se a gente passar lá a pé pra poder ter uma noção. Bom, problema de cada vez. Você trancou o carro? Gente, que lugar legal. Caraca, que cidadezinha, hein? Olha, lancha passando. Bonito, hein? Bom, resolvemos tentar passar com o motorhome aqui. Eu vou ficar aqui, ó, no meio das rochas. Pra ver se vai dar espaço. Meu Deus, eu acho que não vai dar, não. Ai, que nervoso. Aqui pode vir. Olha aí que eu olho aqui. Não, fecha aí, amor. Aqui tá de boa. Fecha o retrovisor. Vem mais pra cá.
vem mais pra cá. Aqui tá tranquilo, pode vir mais pra cá. Meu Deus, passa na risca, galera. Passa na risca, mas passa. Meu Deus, se eu abrir aqui o retrovisor de novo. Caraca, mano, se fosse um pouquinho mais largo, não ia dar. Que loucura, que loucura. Passamos. Olha que linda cidade. Meu Deus, ó. Tá tremendo? Não tá tremendo não, mas sabe qual é o problema? Se o retrovisor desse pra ficar aberto, eu consigo ir vendo ali embaixo se tá passando ou não. Mas com fechado eu fico cego. Por isso eu tava falando pra você olhar só aqui, que aqui eu ia dar um jeito. Mas eu tava falando que ali tava com bastante espaço, que do lado de lá tava quase pegando. Era pra você ter ido um pouquinho mais pra centralizar. Mas olha que bonitinha a cidade, gente. Tudo de tijolinho. Que isso, é muito lindo, cara. Olha essa igreja, toda de pedra. Ai, a gente tem que achar algum lugar pra parar o motorhome. Tá lembrando muito pra poder andar aí. Cidadezinha na beira do rio. Cara, que maneiro. Toda de tijolinho, é muito lindo. E já acabou a cidade. Já acabou? Não sei, aqui parece é um que já. Aqui, aquele carro parado ali atrapalhou entrar no trecho. É, na verdade, lá onde a gente estava parado era o melhor lugar, né? Pra ter vindo até aqui. Não sei se já acabou, se tem mais coisa aí pra frente. Eu acho que tem uma vaga na frente desse vermelho aqui, né? Pode parar então, a gente dá uma voltinha ali a pé. Pronto, Raíssa, agora já estacionamos dentro da cidade, agora pode ficar tranquilo. Tem alguém tentando tocar um saxofone em algum lugar, Raíssa. Aí, gente, eu acho que isso daqui são tudo fundo das casas, amor. Essas casas são tudo viradas pro lado de lá. Ah, verdade. Mas até o fundo das casas é bonitinho. Essa aqui fez tipo um terraço em cima da garagem pra poder ficar com a vista pro rio. São altas, né? Nossa, aquela casa devia ter uns 4 andares. É, muito alto. Aqui também tinha umas vaguinhas aí, só. Tem uns motorhomes parados ali. A cidade, ela é bem pequenininha. É uma rua que vai, uma rua que volta, dos dois lados. Lá também deve ser uma rua que vai, uma que volta, beirando o rio e só. Deve ter, sei lá, 5 mil habitantes ou menos. É. Depois tem que pesquisar pra ver. E qual que é o nome da cidade, você sabe? De cabeça? É... Dinante. Dinante. Com T mudo no final. É. Seguimos andando por aqui, beirando o rio. Aqui tá ficando mais antiguinho as casas, olha isso aqui que legal. Não sei se é tijolinho, se imita tijolinho, não sei o que é aquilo na parede. Mas as casas aqui são todas assim, meio que de tijolinho e de pedra, tijolinho e pedra. É, ou é tijolinho ou é pedra. Ah, mas não tem nada assim, a cidade não tem burburinho não, né, Raíssa? Por enquanto não achamos nada, só casas, nem restaurante, nem um barzinho, nada. Vimos vi um cassino. Cassino, ali atrás tinha um cassino, aqui é um hotel Ibis. É, ali atrás tinha umas vagas maiores que tinham os motorhomes parados. Eu acredito que eles vão passar a noite aí. E uma arquitetura bem bonitinha na beira do rio. Uma cidade charmosa, né? Vamos seguindo. Lá na frente parece que tem uma igreja bem bonita lá em cima na frente. Lá. Olha que legal esse prédio aqui também, ó. Não sei se é uma casa. Parecendo ser casa. Muito grande, ó. Lá em cima tudo bonitinho. Ó, lá em cima tem uma torre, tá vendo? Ah, lá no alto, lá. É, tem um bondinho que chega lá, um teleférico. Mas... Tá fechado. E aquele negócio lá na frente lá é uma igreja, é um castelo, é o quê? Parece um castelo. Sim. Parece uma casa, né? Uma casa que alguém quis fazer com o estilo em castelo. Olha, gente, aquilo ali que eu tava falando, se era casa, castelo, alguma coisa assim. Parece uma casa. Fizeram um formatinho assim de castelo, mas tem um palácio grandão ali em cima. Lá na frente também tem uma torre de igreja bonita, ali também tem outra torre. Lá em cima a gente consegue ver um forte que deve fazer parte daquela torre. O nome daquele lugar lá é Citadelle de Dinan. Citadelle de Dinan. É, Dinan é o nome da cidade. Aqui tá um... rolando um parque. Um burburinho aí de parque de criança, igual a parque de festa de cidade aí no Brasil. Olha, vende churros. Aquela barraquinha. Vai lá comprar um churros pra ver se parece no nosso. Aqui tá gostosinho. Que cidade bonitinha, gente. Calçadãozinho largo, banquinhos. Caraca, que lindo aqui. Muito legal. É muito comum isso também, né, na Europa. Nossa, toda cidade que tem toda rio, cidade tem rio, barco tem, andando no rio.
É um barco nesses estilos assim, com mesa em cima, é mesmo, né? Aí deve ser restaurante com jantar, essas coisas assim. Máximo 150 pessoas esse barco aí. Muito charmosa a cidade. Aí você tava querendo achar onde é o burburinho, os comércios aí, ó. Encontramos. Vários comércios, restaurantezinhos, barzinhos. Olha que delícia, gente. Mesinho assim na beira muito do bom. Rio, com os ombrelones, essas florzinhas. Nossa senhora, muito lindo aqui. Olha aquele prédio. Nossa, muito bonito, né? Esse prédio aqui, ele é mais moderno. E aqui dali, será que é a igreja? Tá. Eu acho que cara, sim. É muito alto aquilo, gente. Mas é muito alto, não é pouco, não. É muito alto. Acho que ali embaixo tem uma escadaria pra chegar nela. É. Vamos até ali pra ver. Eu acho que essa cidade aqui, eu não sei como que é a questão turística dela, mas tem tudo pra explodir, né? Se bobear, ela é bem famosa aqui e a gente nem sabia. É, e hoje também é segunda, terça-feira, né? É. Olha essa ponte, tem bandeiras de vários países aqui da Europa. Ah. Você falou Espanha, tem a da Espanha lá. Olha o barco cruzando a ponte aí. Aí, Raíssa, essas lanchinhas aqui é pra alugar. Passou aquela família agora há pouco. Ah, então, é um passeio legal, porque esse rio é bem bonito. Ah, ela deve ser elétrica. Não deve ser a motor, não. Caramba, gente. Paramos aqui bem na saidinha do viaduto aqui, porque a gente olhou pra cima, deu de cara pra igreja. Falei, nossa, que vista. Que bonito, hein? Olha que linda. Aqui segue aquela arquitetura linda, né, da cidade, do país, na verdade. Essa lanchinha, os barquinhos que eu comentei, né, que eu acredito que seja tudo de aluguel. Com certeza de aluguel. Na frente deve ter o preço, vou dar uma olhada pra informar vocês. E vamos. Ah, a porta da igreja tá fechada ali, o pessoal não tá conseguindo entrar. Queria muito entrar nessa igreja. Ah, 59 euros o aluguel desse barquinho aí. 59 euros por barco. Máximo de 7 pessoas, uma hora. Aí aqui tem mais ou menos até onde você pode ir, ó. Você não pode passar daqui, você não pode passar daqui. Aí tem toda uma regra, né? Mas bem interessante, bem legal assim a ideia, o poder alugar uma lanchinha dessa pra dar uma volta. Aquele climazinho europeu, né? Que você já conhece aqui no vídeo. Todo mundo sentado no fim de tarde, no solzinho. Agora é o horário da janta deles, 6h35. Eles começam a já organizar aí pra poder sentar pra comer. E aí começa a encher os restaurantes e bares. Aqui tá legal, mesinha de fora a fora. E eu acho que cada mesa dessa é do comércio que tem do outro lado da rua ali, ó. Vamos ver o preço do cardápio aqui. Sopa, 6 euros. Crepes, ó, tem crepes. 6 euros um crepe. 12, 10, 9. Não tá tão caro, mas também não tá barato. Não dá nem pra ser barato, né? Num lugar desse. Aí, Raíssa, vamos trocar o nosso motorhome? Cara, é de se pensar, viu? Deve ser legal também. Eu não sei se eu tenho vontade daqueles barcos de cruzar o oceano, viver no mar. Mas aqui na Europa tem muito isso, ó. Aqui na Europa tem. O pessoal mora em barcos, né? E fica ligando os rios tudo, vai pra Amsterdã, pra esses cantos aí. Tem uma região que dá pra você ter um barco. Isso aqui é uma família que mora aqui, ó. E olha o tamanho do barco. Não, é muito conforto, gente. O senhorzinho tá ali tomando é bebidinha deles. É como se fosse. A gente que mora no motorhome, tem essa galera, tem os lugares pra parar e tal. Tudo igual, só que em vez de ser motorhome, é barco. Em vez de ser rua, são rios ou mar. Então... Ah, esse aqui é uma mangueirinha, ó, que tá abastecendo água pra ele. Ah, aqui, ó, é igual a gente, ó. Aqui, ó, eles pagam também, né? É mesmo. Ó, a gente paga 1 euro também pelo serviço, tem eletricidade. Cara, só que esse barco deles é muito grande. Ó, tem água pra eles pegarem água. Ou esse barco deve ter, tipo, uns 4 quartos. Cara, olha que isso. Lindo e enorme. Ó, a placa solar, os claraboy ali, muito legal. Que maneiro. Agora a gente vai voltar lá sentido motorhome, só que pela rua de dentro. A gente veio na rua lá de baixo, que é a rua do beirando o rio, né? Agora a gente veio por aqui pra conhecer, ó. Tem uma pracinha ali, restaurante. Pelo visto aqui também tem coisas, né? Restaurantes, lojas, enfim. E essa vista linda ali da torre, bem em cima a citadela. Caraca, muito linda essa igreja. Muito legal. E aqui, só que aqui tá numa sombra, né? Os prédios estão fazendo sombra aqui na cidade. Aí tá mais escuro. Ah, mas até que pelo menos não tá tão calor. É verdade. Aqui, ó, esses são os mesmos restaurantes que servem lá no Rio. Aqui é a entrada deles. Bom, acabei de lembrar que estamos na Bélgica. E o que temos na Bélgica?
chocolate. Chocolate belga. Meu Deus do céu, olha isso. Ali tem uma vitrine lotada de chocolate. Nossa senhora, amor, a gente vai ter que experimentar. Se não for agora, mas em algum lugar a gente vai ter que comprar um chocolate belga, hein? Olha aqui, tem uns biscoitos. É, a gente vai rodar bem. Super diferentes, bonitos. Nossa, 9 euros um biscoito. Mas é com a paisagem aqui da cidade, olha, bem legal. Aqui tem umas tortas, ó, tarte e quiche. Tá bonita a quiche também. Bem legal aqui. Fiquei com água na boca, hein? Ó, os detalhes aqui da igreja, gente. Meu pai amado. É bem bonito, né? Tá vendo aqui essas árvores? Devia ter estátuas. Até onde verdade. O que aconteceu com essas estátuas, gente? Deve ter caído. Né? Todos os buraquinhos onde era pra ter estátua estão vazios, ó. Só tem uma estátua ali na porta. Nossa, muito bonito. Muitos detalhes, né? Olha. E aqui, hein? A vista ali pro rio. Ó, aquela hora a gente passou ali embaixo. Agora a gente tá aqui na parte de cima. Ó, o prédio que a gente encontrou aqui pela rua de dentro. Que bonito. Umas estátuas ali. Toda a parede, aliás, toda não, mas grande parte da parede dele tá... Poxa, o sol tá atrapalhando. Aqui é a prefeitura. Aqui é a prefeitura? Hotel de Ville. Ó, vou parar aqui bem, tampar o sol com a cancela. Caraca, é muito lindo. Grande parte da parede já tem planta. Olha que lindo. Cara, é muito lindo. Nossa, parece aqueles chateaus na França, assim. É. Caraca, muito bonito. Muito lindo. Tem umas estátuas ali super lindas. Essas florzinhas brancas em cada janela. Cara, magnífico. Cheirinho bom de planta. Eu não gosto desse cheiro. Ah, eu gosto. Um cheiro de mato, um cheiro estranho. Eu gosto de cheiro de mato, gosto de cheiro de curral. Gosto de cheiro de galinheiro, gosto de cheiro de chiqueiro. Chiqueiro não gosto muito, não. Ai, Deus me livre. Mas de galinheiro. Gosto de cheiro de gasolina também. Não, de gasolina não. Tô falando de cheiros bons de roça. De cocô de vaca? Sim, de curral eu gosto. Adoro cheiro de curral. Quem gosta de cheiro de curral aí, gente? Deixa nos comentários. Vamos ver se tem alguém aqui do meu time. Ah, só maluco que gosta. Cheirinho de curral, de galinheiro, de roça, de mato. Aí, aqui vai dar pra ver. Eu adoro tudo isso, mas do cheiro eu não gosto. Eu gosto. Nossa, olha só, amor. Lindo. Muito lindo. Lindo, lindo, lindo. Muito lindo. Ó, o que estamos na mão? A gente viu um mercado. Compramos pão, porque a gente estava sem pão, e detergente. E detergente que estão sem também. Na verdade, eu parei ontem para comprar detergente, ou antes de ontem, não sei. Comprou, e comprei, né? Errado. Comprei detergente de máquina de lavar louça. Não lava nada. Ele é muito líquido, né? Ele não é meio pastosinho assim, ele não faz nem espuma. Aí não adiantou nada, gastamos dinheiro à toa. Aí aproveitamos, passando na frente um mercadinho ali que estava aberto, que é um milagre. Mercado aberto essa hora, numa cidade pequena. Aproveitamos. E aproveitamos. Agora a gente já tá retornando, né, pra casa. Sim, vamos seguir viagem. Viagem, né? Tem mais um ponto de parada aí antes de chegar no lugar pra dormir. Agora são 7 horas. A gente ainda tem mais umas 2 horas de sol. Umas 3 horas, né? Umas 3 horas de sol. Então dá pra, ó. O sol tá alto ainda. É, os dias aqui são muito longos. Dá pra aproveitar muito. Isso é bom. Vamos seguindo então. Acabamos de chegar aqui no motorhome, mas no caminho a gente lembrou também que outra coisa, além de chocolate, que é muito famoso aqui na Bélgica, é batata frita. Não sei se você sabe, se você já ouviu falar, mas todo mundo fala que as batatas fritas da Bélgica são maravilhosas, muito boas. E realmente a gente encontrou vários lugares no caminho que vendia batata frita. Então, ó, a gente comprou. Nossa, caraca, é muita batata frita. Gente, isso aqui foi 3 euros. Compramos 3 euros. Um pouquinho de batata frita. Aí vem nesse conezinho. Vou jogar um sal aí agora. Agora a gente vai comer aqui com uma cervejinha. É, tá só sem sal, mas é muito boa, viu? Diferenciada? Vamos ver com sal. Acho que também deu uma murchada no caminho, né? É, infelizmente. Eu acho que o ideal era ter comido lá. Crocante. Crocante? Tem muito boa. Diferente. Melhor batata frita do mundo, né? Não é? Não sei se é. Pra vir do McDonald's é a melhor do mundo. Mas é boa. Depois de comer uma batatinha frita deliciosa, hora de partir. Bora. Pé na estrada, então. Vamos passar aqui pela cidade de novo. A gente andou tudo isso aqui. Cidade de novo. Vamos passar por toda a cidade de novo, exato. Pra poder ir pro próximo destino, que já vai ser a nossa parada de hoje. Onde a gente vai dormir, a gente ainda precisa chegar lá e fazer serviço porque acabou a nossa água. Então não podemos demorar muito para não chegar lá à noite, porque fazer serviço à noite é complicadinho. Mas é 40 minutinhos agora de estrada. E vamos. Vamos que vamos.
Bom, chegamos, ó. É um lugarzinho aqui que tem vários motorhomes, né? Tinha uma única vaga aqui esperando a gente, mas ali onde faz o serviço a gente já tirou o esgoto, mas onde pega a água, gente, eu nunca vi nada igual. Todo lugar que a gente passa, que tem que pagar para pegar água, eles cobram em torno de 1 euro, né? 1 euro por 40 litros, alguma coisa assim. 7,50 naquela máquina ali. Eu falei pra Raíssa, cara, eu me recuso. Aí a gente não pegou água, estacionei. Vou colocar a Starlink aqui em cima. Vou ver se vai funcionar, porque tem esse prédio aqui do lado. Se o radar tiver, ou o satélite estiver passando por ali, não vai pegar, mas vamos tentar. Pra ver se a gente encontra outro lugarzinho desse aqui, né? Pra gente ir lá ver quanto custa a água lá. Porque 7,50 na água, muito caro. Vários lugares aí, na Alemanha, por exemplo, é tudo gratuito. E quando paga é 1 euro. Agora aqui, 7,50. Puxado. Puxado. Bom, resolvemos seguir. Não vamos ficar, né, meu amor? Não. Vamos seguir, tá tudo bem. Ó, já estamos aqui, ó, dirigindo. Depois de a gente ter tantos serviços de graça na Alemanha... Ou de 1 euro, o Guilherme tá se recusando a pagar 7,50 na água. Gente. Cara, já são 9h20, a gente vai pegar mais 1 hora de estrada até chegar no próximo local. Estamos cansados, eu falei, fica, não, mas eu ele tô, tá de boa, ele quer dirigir, então... Eu tô tranquilo, eu tô suave hoje, eu tô de boa. Aí eu só tô chateada que a gente não vai conhecer essa cidade que a gente tá passando. É. Que parece ser uma cidadezinha legal, qual que é o nome? É Namur. Namur. Mas tá bom, porque provavelmente a gente vai rodar a Bélgica aí com esse casal de amigos que a gente tá indo encontrar. Então, provavelmente, a gente vai acabar passando por essa cidade novamente. Gente, tá um pôr do sol. Tá lindo. Sinistro. Agora há pouco a gente conseguiu ver. Agora tá meio escondidinho. Cara, tá muito lindo. O céu tá todo rosado. Olha essas casinhas, esses prédios. É a coisa mais linda. Muito bonito. E aí é isso. Vamos seguir viagem, então. E pra não deixar vocês preocupados, assim que a gente chegar lá, a gente dá um alô. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Chegando lá, a gente marcou 3 pontos diferentes, né, meu amor, pra dormir. Ah, é. Um tem que dar certo. Um tem que dar certo. O problema é que todos eles têm pouca vaga. Um lá tem 2 vagas só de motorhome. Dois, né? Tem 2 vagas e 1 tem 4. Ah, então a gente vai primeiro no de 4 vagas pra ver se a gente consegue. É. A gente tem 6 oportunidades pra parar o motorhome. Mas é complicado, você vê não, que ali naquele ponto ali... São 2 de 2 e 1 de 4, são 8. Não, é, mas tem... Ah, sim, são 8 vagas. É. Ali naquele lugar que a gente tava, era umas 6 vagas, tava tudo cheio, né? Só tinha uma vaguinha sobrando. Uhum. Mas vamos seguindo, gente, vai dar tudo certo, tenho certeza. Vamos que vamos. Bom... Chegamos aqui, né? No lugar que a gente queria vir. E olha lá, todas as vagas estão ocupadas. Aí tem um motorhome ali, conseguiu uma vaguinha ali que ele conseguiu jogar a bunda dele lá no meio do mato, mas não tem mais nenhuma vaga que cabe a gente. Mas conseguimos encher água, tinha uma torneira aqui, conseguimos esvaziar o esgoto da privada também, que tinha ali atrás um lugar. E agora a gente vai seguir viagem. Mais um pouquinho, né, meu amor? Nossa senhora, só meu que... Deus. O cansaço bateu, cara. Como que eu ligo essa luz aqui? Ela só acende com o carro, peraí. Só que a gente vai pra um lugar que a gente já sabe que a gente consegue. Ó, se aqui tava falando que tinha 4 vagas, tá lotado, acho que deve ter uns 6, 7 motorhomes. Imagina uns lugares que só tem 2 vagas. Exato. Então não adianta. Mas como a gente já fez o serviço, a gente não precisa especificamente ir pra um lugar de motorhome. Aí tivemos a brilhante ideia de dormir aonde? Na IKEA, o nosso hotel de sempre, o hotel dos viajantes. Então, isso aí, partiu. Tem uma IKEA aqui a 17 minutos daqui, já em Bruxelas. Então, cara, que loucura. Vamos pra IKEA. Então vamos, né? A IKEA sempre salvando a gente. Inclusive a IKEA, se quiser patrocinar esse vídeo, toma à disposição. Finalmente paramos, acabamos de estacionar, ó. Não estamos na IKEA, né? E não estamos na IKEA, gente. Chegamos lá e a IKEA, ela era fechada. Primeira vez na vida que a gente viu uma IKEA. 100% fechada. Todos os portões fechados. Não podia, não dava pra entrar nela à noite. Então, tivemos que pegar, colocar a Starlink em cima do carro. Pra ter internet de novo. Pesquisar outro lugar. Aí, por fim, achei esse lugar. Amanhã a gente mostra pra vocês. A gente tá super cansado. Mas parece que é o estacionamento de uma estação de trem.
E que daqui dá pra ir conhecer Bruxelas, porque passa um trem aqui, 20 minutinhos, tá lá no centro de Bruxelas. Então, a intenção nem era a gente conhecer Bruxelas agora, mas acho que a gente tá num lugar muito bom pra conhecer, quem sabe amanhã. Bom, então se você chegou até aqui, não esqueça de comentar aqui embaixo, falar o que você achou do vídeo, de também curtir esse vídeo. Compartilhar com os amigos e... Se inscrever no canal. É isso, vamos ver. Nossa, a gente tá bêbado de sono, gente, real. Agora já são 15 da meia-noite. Ai, meu Deus, mas graças a Deus deu certo. Bom, gente, então é isso. Um beijo. Tchau. Tchau.